Nossa. Vamos tentar, rapaz. Vamos tentar. Essas maluquices só vem aqui no canal, velho. E vem a faca! Fala, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, vamos fazer uma coisa mais diferente. Achei uma caixa aqui no Keydrop de 1% de vem faca. E vamos abrir essa caixa até conseguir essa faca. Eu não sei se eu vou conseguir nesse vídeo de hoje. Se eu não conseguir, eu vou tentar trazer, tipo, um seriado aqui, uma série aqui, tentando em busca dessa faca, desses 1%, e trazer essa experiência aqui pra vocês, fechou? Lembrando, galera, todos os vídeos de Open Case aqui, juntamente com o Keydrop, estamos trazendo sempre um sorteiozinho de um skin aleatório, então basta comentar a hashtag, vai estar aí no meio do vídeo, então assista o vídeo todo pra você achar essa hashtag, comenta ela aqui, deixa o like e se inscreve pra participar de sorteio. Fechou? E galera, não se esquece, utilizando o cupom aqui, ó, ARTS, aqui em cima, aplicar, minúsculo com maiúsculo, vai dar certo. Depositando qualquer valor, tá abrindo aqui sua primeira caixa aqui no Keydrop. Além de ganhar 10% de bônus, você ainda tem direito de participar do sorteio das 5 facas. O formulário tá aqui embaixo, basta você depositar aqui com o cupom ARTS, preencher lá bonitinho, não gasta nem um minuto aí do seu tempo. E tem todos os métodos de depósito aqui. Fechou? Obrigado, todo mundo fortalece e sempre tome cuidado. E além de ganhar aqui no Keydrop, você também pode perder, fechou? Então bora pro desafio, rapaziada. E o desafio seguinte vai ser 1% de faca aqui. É difícil. Eu vou tentar abrir aqui, vou fazer o seguinte. Vou abrir as 5 primeiras aqui, depois vou abrir em 5 em 5. E vamos ver, rapaziada, se a gente vai conseguir pegar essa Shadow Daggers aqui. Esqueci o nome dela, mano. Acho que é Águas Claras. Ó, tem uma galera aqui que já conseguiu pegar. Aqui os últimos profits dela. Então vamos tentar também, né, rapaziada? Vamos ver se a gente vai conseguir. Não é uma tarefa fácil, velho. Nossa, achei que já ia vir de primeira. Que isso, eu já achei que ia vir de primeira. Vamos abrir em 5 em 5? Nossa senhora. É um vídeo diferente, velho. 5 em 5 a chance de ganhar é bem maior, velho. Vambora, que agora o profit. Tô sentindo o profit. Olha o profit vindo. Olha ele vindo. Olha ele vindo, rapaziada. Vamos abrir mais 5 aqui. Nossa senhora. Nossa, imagina. Véi, se esse vídeo dá 5. Galera, se eu estiver gravando aqui, abrir 5 caixas e vir 5 facas, é inacreditável, velho. É inacreditável. Deixa eu só baixar um pouquinho que eu já vi que estourou ali. Galera, imagina se eu abro 5 caixas aqui e vem 5 facas de uma vez só, velho. Aí ia ser inacreditável. Ah, achei que ia vir. Achei que ia vir. A gente sempre fica na esperança. Sempre fica na esperança. 1% de profit de uma faca. Cara, 99% de vim. 0,01 dólar, mano. Nossa. Vamos tentar, rapaz. Vamos tentar. Essas maluquices só vem aqui no canal, velho. E vem a faca! Vem a faca! Meu Deus! Meu Deus! 1% de profit! 1% de profit! Eu tô gravando há 4 minutos. 4 minutos, galera. 4 minutos. Olha isso aqui. 4 minutos. Foca. Foca, webcam. Acho que dá pra ver, não dá? Foca. 4 minutos, galera. 4 minutos. 4 minutos. E o profit já veio, rapaziada. 4 minutos. Vem comigo. 4 minutos. 4 minutos de gravação. Velho, nem sei quantas caixas eu abri. Deixa eu voltar aqui. Será que tem como ver? Eu acho que tem como ver. Aqui, ó. Quem não viu, ó, no último vídeo. Deixa eu até ajeitar a cam aqui. Caraca, velho! Inacreditável, mano. A faca de 1, a caixa de 1% vale muito a pena, velho. Abrimos uma. Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28. Na caixa 29, a gente já profitou 101 dólar. Na caixa 29, 30, 31. Então eu tive que abrir 30 caixas. Não, eu tive que abrir 31 caixas para vir um profit. Então eu gastei 31 dólares para vir um profit de 101. Então eu tive aí a margem de 70 a 71 dólares de lucro, mano. Eu gastei 30 dólares pra ganhar 70, velho. Além, caraca, que isso? Eu não tô acreditando, rapaziada. Rapaziada dos... Aqui, ó. A caixa aqui, ó. Ela é 1 dólar e 20. 1 dólar e 20. Então tem um errinho pra cima aí. Fechou?
E próximo vídeo, então, vai ser o seguinte, rapaziada. Eu vou abrir a caixa de 1% profit. Profit aleatório, 0,75, vai ser o próximo vídeo. A hashtag eu deixei no meio do vídeo. Espero que vocês curtam. E o vídeo foi esse, velho. Se vier essa caixa, o vídeo ia acabar. Se vier essa faca, o vídeo ia acabar certinho. Fizemos o que eu prometi aí no título pra vocês. Vou abrir a caixa, até vi o profit. E veio muito rápido. Eu não achei que ia vir tão rápido assim, velho. Caraca, eu tô muito feliz, velho. Mano, K-Drop é muito bom, velho. Que é isso, mano? Então é isso, rapaziada. Se você curtiu, não se esquece. Se inscreve aqui no canal, deixa o like. E comenta aí também ideias de vídeo que você queira que eu faça aqui juntamente com o K-Drop, fechou? Tá fortalecendo demais. Todo mundo que tá fortalecendo. Lembrando que o sorteio das 5 facas vai ser no dia 20. 20 desse mês. É, 20. Se você não entrou, entra logo. Participa, é muito rápido, basta depositar qualquer valor aqui no K-Drop que você tá fortalecendo demais o canal. Fechou? Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo e fui!